A temida renda variável, que as pessoas se assustam porque é muito volátil. Hoje eu vou explicar para vocês ficarem um pouquinho mais tranquilos a teoria por trás, porque não é tão um tabu assim na sociedade, como você pode desmistificar e sentir um pouco mais seguro a investir. Eu sei que ainda é muito difícil por um vídeo no YouTube, alguns vídeos, você se sentir inseguro de você investir em renda variável. Por isso eu peço que você procure um assessor de investimento. Em todas as grandes corretoras você encontra assessores de investimentos no seu estado. Converse com deles. Eu não sou assessor de investimentos, eu não sou patrocinado por nenhum. Eu só sinto que é uma boa maneira de você investir, caso você não tenha conhecimento, caso você tenha queira aprender e gerir seu patrimônio sozinho. Esse é um bom vídeo para te introduzir ao tema. Eu acho que é bem bacana ter um vídeo desse no canal. É um vídeo atemporal que sempre vai servir para vocês. Já estou com meu caderninho e vamos lá. Bom, por que chama-se renda variável? Porque a rentabilidade que você vai ter não é previsível. Você não sabe quando você vai ganhar, se você for ganhar, porque os retornos podem ser altíssimos ganhos, pode dobrar, triplicar seu capital. Você não tem uma média que você pode ter, você tem a média do mercado, mas a renda variável realmente é imprevisível. Você pode ter tempos, anos de recessões econômicas, de quedas, que você pode ter até um retorno negativo. E você pode ter momentos constantes de crescimento econômico. A renda variável, ela tem uma volatilidade maior. O que é uma volatilidade? É uma variação maior. Um dia você pode estar perdendo 3%, outro dia você pode estar ganhando 5%, outro dia você pode estar perdendo 1%, outro dia você pode estar ganhando 1%. Não é algo constante. Existe uma ilustração muito boa que o Thiago Reis fez. Eu vou botar essa imagem aqui para vocês, de que as somas dos retornos são muito diferentes entre si, mas que no final dá um retorno muito parecido e muito interessante essa analogia que ele fez. É um cara muito inteligente, uma referência no mercado de renda variável. Acompanhem, sigam outras pessoas que eu acho que vendo só um vídeo de um cara que tem outros especialistas no mercado, eu acho que é bacana vocês conhecerem mais, caso você tenha interesse. Se não, procurem um assessor autônomo. Que produtos são de renda variável? Primeiro, ele é um produto para investidores moderados a agressivos. Que produtos que são de renda variável? Vamos lá. Ações de empresas como a Petrobras, a Vale, que são mais famosas, empresas menores como Ambev, Itaú, bancos, enfim, empresas que têm listadas na Bolsa de Valores, a B3. Você tem os fundos imobiliários, os tão falados fundos imobiliários, que são ativos que compram ativos logísticos, prédios, galpões de logística, shoppings. É um ativo real que você pode comprar via fundos imobiliários. É um bom método de se investir, a gente vai falar isso mais no canal daqui para frente, é bem interessante. Os outros fundos que tem, os fundos de ações, que é muito, a gente vai bater muito nessa tecla porque não tem conteúdo sobre isso no YouTube. Fundo de ações é basicamente um gestor, uma empresa que está por trás com um gestor, que você vai dar seu dinheiro para ele, o gestor vai pensar com todo o seu time e toda a sua estrutura intelectual, tomar melhores decisões com seu dinheiro. Você não vai precisar escolher as empresas que nem você faria nas ações. Claro, existe uma taxa de administração para isso, mas para você que não conhece muito do mercado, dá o dinheiro para um especialista, mesmo que você pague uma remuneração baixa, vale muito, muito a pena. Você vai ter retornos muito melhores do que se você fizesse isso sozinho. A gente vai bater muito na tecla desses fundos de investimentos, seja de ação, multimercado, de renda fixa. Vai, os próximos vídeos do canal vão ser sobre esse assunto. Eu garanto para vocês e vai ser muito legal. É uma parte central, uma peça-chave no minimalismo financeiro que eu tanto bato nessa tecla. A outra coisa que é para o minimalismo financeiro, que é muito, muito importante, que eu vou bater sempre na tecla, são os ETFs, que são um conjunto das maiores ações. Ele é basicamente um fundo passivo que não vai ter um gestor por trás, o gestor simplesmente vai pegar as maiores ações da bolsa, a empresa só de tecnologia, a empresa só de um país, vai compilar tudo isso em um ativo só e você pode ter esse ativo que você vai ter um retorno de mercado. Ou que o mercado crescer, você vai crescer igual. Ou que aquele segmento crescer, você vai crescer igual. Você também, de novo, não vai precisar escolher ação, analisar a empresa, que é um trabalho muito complexo. Você já vai comprar as maiores empresas da bolsa, empresas só de tecnologia, empresas só estatais. É muito mais fácil você investir via ETFs. Para vocês terem uma noção, nos Estados Unidos, a maioria dos investidores investem em ETFs. Pessoas físicas, assim, tendem a não investir muito em ação porque eles não querem desprender muito do tempo deles. É um bom método para o minimalismo financeiro. Eu invisto em ETFs, eu vou ensinar, eu já mostrei aqui nos meus outros vídeos
como eu invisto e vou mostrar ainda mais, vou abrir muito mais meu portfólio explicando quais ETFs eu invisto, que é muito fácil hoje com os produtos que a gente tem no Brasil. Bom, os outros instrumentos de renda variável não vou abordar tanto aqui, que são contratos futuros, opções, commodities e câmbio. Não vou abordar muito nesse vídeo, porque são investimentos bem mais avançados. O meu conhecimento teórico é médio. Sinto que não sou a pessoa especialista, tem muitos influenciadores de opções hoje no mercado que são ótimos, o Luiz Fernando Roxo, o Todeschini, cara, são pessoas ótimas que eu vou deixar aqui referência aqui embaixo, que podem falar muito mais, mas são assuntos avançados. Se você ainda não conhece os anteriores, foque nos anteriores, caso você já queira dar espaço além, boas referências estarão na descrição desse vídeo. Uma questão muito importante, eu não vou entrar em termos mais técnicos, de tipo de ações, governança, eu acho que o vídeo não é para isso, é para te introduzir ao tema, é que você pode perder dinheiro, você pode ganhar dinheiro nesse tema. O importante é você ter um patrimônio diversificado entre renda fixa e renda variável. Um bom mix, com uma boa parcela, eu sempre posto todo mês no Instagram, que eu estou deixando aqui sempre em cima, Johnny Vicari. Uma carteira ideal mensal. Então, como você faz a composição da sua carteira? Quantos por cento em renda fixa, quantos por cento em renda variável, quantos por cento em ouro e ativos alternativos como criptomoedas? Eu sempre coloco lá no Instagram, é bom você dividir esse patrimônio de acordo com o seu perfil de investidor. Essa decisão é muito difícil, por isso que é importante você ter um assessor ou ter um conhecimento legal para você poder montar seu portfólio de maneira segura. Muitos dos investidores hoje assistem alguns vídeos de ações, melhores ações para comprar da bolsa, esquecem do risco que eles estão tomando, é um risco muito grande. Você tem o risco sistêmico, que é o risco do mercado inteiro cair, como a gente viu agora na nossa crise, nessa pandemia, que o mercado inteiro caiu, não teve uma ação que subiu nessa crise. Então é muito importante, isso é um risco sistêmico, é importante você ter renda fixa ali no meio, porque a renda fixa ela vai segurar seu patrimônio em uma boa porcentagem em renda fixa. Ativos alternativos também fazem essa composição muito bem, o ouro subiu muito durante a crise, se você teve ouro, você teve um retorno legal que compensa um pouco da sua queda de ações. Então, um patrimônio bem diversificado, um patrimônio que você tem a renda fixa, renda variável, investimentos alternativos, investimentos no exterior. Bom, uma relação muito legal que eu gosto de abordar, e eu vou abordar mais, cada vez mais entrar mais em assuntos técnicos, é da relação de juros com as ações. Então, a gente tem algo chamado valuation, que é o valor de uma empresa ao longo do tempo, quanto ela vai gerar de valor nos próximos anos. E se o juros está muito baixo, eu não vou entrar em detalhes técnicos e matemáticos, mas se o juros está baixo, as empresas, no seu cálculo do valuation, tendem a aumentar o valor, porque eles têm uma taxa de desconto e essa taxa utiliza uma variável que são os juros. Então, se os juros estão mais baixos, as empresas vão valer mais. Então, por isso que está todo mundo falando, saia da renda fixa, vá para a renda variável, porque as empresas estão valendo mais e o juros está valendo menos. É inversamente proporcional. Mesma coisa acontece, se os juros aumentam, as pessoas vão querer investir nos juros, e no cálculo do valuation as empresas valem menos, então o preço delas cai. Por isso que a gente tem toda essa teoria que os juros estão muito baixos agora, no dia que eu estou gravando esse vídeo, em dezembro de 2020. Então você tem esse cálculo que os juros estão baixos, as empresas estão valendo a pena, mas não sai investindo em várias ações, não pega o influenciador de falar as melhores ações para se investir em 2021 e compra as 5 ações. É muito difícil fazer stock picking. Considere outras alternativas que eu vou mencionar para vocês, como os fundos de investimentos, fundos imobiliários e ETFs principalmente. Esses são três pilares de uma composição de um portfólio minimalista que você não vai ter que ficar estudando recorrentemente os investimentos. Você vai poder aproveitar seu tempo com sua família, com seus amigos, com seu trabalho, dedicando ao que você realmente gosta. Investir não precisa ser algo difícil. Eu não vou te vender nenhum curso para você investir aqui no meu canal. É simplesmente algo que é um trabalho voluntário que eu faço, porque eu quero disseminar informação e educação financeira para vocês. Muito obrigado por quem ficou até o final. Detalhes mais técnicos a gente entra mais para frente. Mas obrigado mesmo para você que despendeu do seu tempo para estudar um pouco. Espero que você se sinta um pouco mais seguro. De novo, não vai ser esse vídeo que vai fazer você migrar para renda variável. Estude, me pergunte, deixe no comentário, a gente vai tirar dúvidas, a gente vai agregar valor para a sociedade com conhecimento e educação financeira. Eu sou o Johnny Vicari e me siga em todas as plataformas, se inscreva no canal, porque esse é um conteúdo que vai te manter com uma sanidade mental boa, você vai aprender de verdade, você vai poder aproveitar seu tempo da maneira que você quer e não vai precisar ficar estudando horas e horas sobre renda variável.
Então, nesse canal aqui, nos próximos vídeos, eu vou te ensinar como investir de maneira minimalista, sem você ter que escolher ação por ação. Renda variável vai deixar de ser um tabu para você. E não vou vender tudo isso, é de graça. Não vou vender um curso, tudo de graça. Abraço e até o próximo vídeo.